find him. What happened? The transmission got cut off. Salazar. How'd you? We didn't want... Still. Saco, não. Pô, agora o jogo vai correr um pouco mais solto, né, cara? Essa mulherzinha, eu vou te falar, mano. Atrapalha demais. O jogo ficou um pouquinho mais solto, né? Pô, aqui é osso, velho. Droga, velho. Thank you.
O Erilho USB? Então toma então. Apaga a caixinha dele. Some rare things on what are you selling? Is that all? Is that all? Is that all? That is that all? That is that all? Thank you. What are you buying? Thank you.
Foda, amiguinho. Aí é foda, hein? A portinha logo. Tá, até bom de esquivar, né? Ah, pô, fodão você. Você é bichão mesmo, hein? Rapaz, palhaçada, velho. Tá vendo que é uma 12.
Já acabou, Jéssica? Hã? É isso aí? Isso aí que é a ponto 50? Precisar demais, hein? Ah, entendi. Entendi. Guilhotina. Sacrificar 6 vidas, entendi, né? What a pleasant surprise. But I'm afraid it's Ashley we need. Not you, Mr. Kennedy. If you don't need me, then get off my back, old man. Did you say old man, Mr. Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only 20 years old. So you're just like all the others? The puppet of the parasite? Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas, are slaves to my will. I have absolute control. Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down. What? Get rid of our American friend. Porra, o cara com... Nossa!
Munição da 12, tá bonito. Tá ficando delícia. Juro? E a criadagem? Não entendi isso aqui, mano.
Tô entendendo isso aqui, sério. Tá saindo dali? É dali mesmo. Era pra ter uma porta aqui em algum lugar, mano. Estranho.
aqui.